My throat hurted like crazy. It was so much pain, I couldn't even eat. So they injected, and that is these things. So they threw in a little bit of morphine. Now, of course, if I'm feeling pain and I'm taking morphine, I'm not gonna feel the effects of morphine that much. And you might be right, but it really, as soon as I tried it, it felt extremely, extremely relaxing. A really good relaxation. I'm not saying it was the best experience I have experienced, because it wasn't, but it felt good. It felt like, whoa, like I'm gonna be laying down now, ooh, like that, like relaxed and stuff. You feel like a little tickling in the back of your head and you're like chilling, you're basically chilling. However, I was still in the hospital, right? And that was the first time I took it. But then the second time I took it, I wasn't really needing it. So the second time, the nurse was like, bro, like you, I don't think you need it. And I was like, yeah, it hurts like crazy. But I really did need it a little bit, but not as much as the first time that I took it. So I took it the second time, and that's when I felt, whoa, it felt good again. It felt relaxed, and I felt the same thing I felt the first time. Maybe not as intense, but I felt it. And then I started thinking in my head, and I was like, damn, I can see how people can get addicted to this. And for those that do not know, morphine is on the same family as heroin. They're not the same, but they're similar. So in my head, I was like, damn, this feels relaxing. And I can see how maybe in like 2-3 hours, I'm gonna need more. Equipe, sejam bem-vindos novamente ao Enfermundo, o mundo da enfermagem. Nessa aula, vamos falar sobre opioides, o que são, mecanismo de analgesia, uso, efeitos colaterais, tolerância, medicamentos, suspensão do uso e mais. Os opioides são basicamente compostos químicos psicoativos que possuem efeitos farmacológicos semelhantes ao ópio. O ópio é uma mistura de alcaloides extraídos de uma espécie de papoula de ação analgésica, narcótica e hipnótica. O ópio é produzido mediante a desidratação do suco espesso contido nos frutos imaturos da planta. Sendo assim, os principais alcaloides diferentes extraídos dessa papoula: a morfina, codeína, tebaína, papaverina, narcotina, naceína. Esses medicamentos já foram produzidos a partir da papoula, mas hoje a maioria é sintética. E qual o mecanismo de analgesia dos opioides? Ele realiza a deflagração dos neurônios das vias inibitórias descendentes, a diminuição de transmissão de impulsos nociceptivos. Os opioides são muito parecidos com as substâncias naturais, as endorfinas, produzidas pelo organismo para controlar a dor. Lembrando que é essencial que você entenda sobre como funciona a dor, é claro. Então, assista a série de aulas sobre esse assunto aqui no Enfermundo, A Linha do Tempo da Dor, Neurofisiologia Básica da Dor, Etapas da Nocicepção e a diferença entre dor aguda e dor crônica, ok? Eu deixarei o link aqui das aulas nos comentários. Uso de opioides. Os opioides são utilizados individualmente ou associados com medicamentos não opioides para o tratamento da dor moderada a severa. Pode ser usado no alívio da dor aguda, nos casos de infarto agudo do miocárdio, queimaduras extensas, estados pós-operatórios, câncer e, claro, pode ser utilizado nos casos de dor crônica, na ineficácia de medicamentos mais leves. Os opioides devem ser prescritos e usados com muito cuidado por várias razões. Alguns analgésicos podem interferir com outros medicamentos. Os medicamentos para dor podem afetar as pessoas de diferentes maneiras. Por esse motivo, alguns não podem ser administrados em pessoas idosas, crianças ou em determinadas pessoas em tratamento para outras condições clínicas.
Existe hoje uma crescente preocupação do que se chama de epidemia dos opioides. O médico deve examinar cuidadosamente e ajustar a dose desses medicamentos para que a pessoa não tome doses excessivas. Ao tomar opioides, pode ser necessário também realizar exames regulares de urina ou sangue para verificar os níveis dos medicamentos. E muita atenção, a combinação de opioides com álcool ou tranquilizantes pode ser perigosa. Mesmo em pequenas doses, podem provocar problemas. Tomar essas combinações pode levar a overdoses e sintomas como fraqueza, dificuldade para respirar, confusão, ansiedade, sonolência ou tontura. E quais são os cuidados que uma pessoa que faz uso de opioides em casa deve ter? Armazenar seus medicamentos com segurança, tome o medicamento apenas conforme as instruções e não compartilhe a sua medicação com ninguém. Alguns efeitos colaterais são euforia, depressão respiratória, depressão do reflexo da tosse, náusea e vômitos, constrição pupilar, constipação, urticária e prurido, broncoconstrição e hipotensão, tolerância e dependência. Alguns mais leves, como náusea, coceira ou sonolência, geralmente desaparecem sem tratamento após alguns dias, conforme o corpo se ajusta ao medicamento. Agora, em relação aos medicamentos, nós temos os análogos, a morfina, o dimorfe, codeína, o codaten ou o tilex, e os sintéticos, metadona, o metadon, dextropropoxifeno, o doxolene, buprenorfina, tengesic, oxicodona, oxicotin, fentanil, durugesic, e tramadol, o tramal. Uma coisa que nós não podemos deixar de mencionar quando falamos sobre opioides: você não deve parar de tomar opioides por conta própria ou de forma repentina. Os pacientes que vão suspender o uso de opioides geralmente devem fazê-lo de forma paulatina para que o seu organismo tenha tempo para se adaptar à ausência desse medicamento. Se você parar de tomar opioides repentinamente, pode apresentar sintomas de abstinência, que incluem transpiração excessiva, diarreia, dor muscular, cãibras ou qualquer outra reação não usual, devendo entrar em contato com seu médico imediatamente. Muito obrigada por me acompanhar até aqui. Boa sorte na sua prova, na sua avaliação, nos seus planos. Apoie esse canal de educação deixando sua curtida, compartilhando nos grupos de estudo que você conhece e seguindo o Infemundo nas redes sociais. Te vejo na próxima aula, que será sugerida para você agora.